pão de queijo, tá? Não. Marta. Oi, meu povo. Tudo bem com vocês? Por aqui tudo jóia, gente. Graças a Deus. Estamos aqui de manhã tomando o nosso café. E hoje vou acompanhar nesse vídeo a rotina do Laureano, que não é fácil. Os meninos vão arrumar aí para poder ir para a escola. E eu vou adiantar minhas coisas aqui, né? O Laureano vai levar eles para a escola. E na hora que ele voltar, vou acompanhar a rotina dele, porque vocês têm curiosidade, já fiz no canal aqui minha rotina, rotina do Gustavo, da Giovana que eu ainda não fiz, né? Mas dessa vez vou fazer a rotina do Laureano. Muita gente tem curiosidade também. É a respeito do serviço aqui na roça. Acha que tem um monte de gente trabalhando aqui e não tem. Quem conhece a gente mais de perto aqui, mais próximo, sabe, né, que aqui é só nós mesmo trabalhando. Só a gente aqui no sítio não tem funcionário. Então hoje eu vou mostrar para vocês um pouco dessa realidade aqui da roça. E já aconteceu até com alguns parentes meus de fora, de algumas pessoas que é inscrito no canal, perguntar para eles assim: o sítio da Cleide é daquele jeito mesmo, o sítio deles, acorda cedo mesmo, trabalha e tudo, não tem funcionário. E meus parentes responderam: é daquele jeito mesmo que vocês veem no vídeo, é daquele jeito que funciona. E hoje eu quero mostrar isso para vocês. Então, bora terminar de tomar o café, né, Giovana? Né, Gu? Fala bom dia aqui. Não sei que hora que o povo vai estar assistindo, mas aqui Bom é dia, bom Giovana. dia, aqui tá bem cedo. E a Giovana tá me oferecendo aqui. Aí daqui a pouco nós vamos seguir aqui na rotina da roça. Então, pessoal, agora que o Laureano acabou de chegar, vamos dar continuidade no vídeo. Ele foi levar as crianças para a escola, gente. Ele sempre vai levar as crianças para a escola quando tem alguma mercadoria para entregar, que ele já entrega as verduras e leva as crianças para a escola também, já aproveitando a viagem. E agora que ele chegou, vamos dar continuidade no vídeo. Quero mostrar para vocês as tarefas que ele vai fazer no dia de hoje. Lembrando que não é todo dia que é igual, pessoal. Cada dia tem uma tarefa para poder fazer aqui no sítio e eu quero mostrar para vocês. Agora, pessoal, o Laureano vai roçar aqui esses milho que já foi colhido. Vai passar a roçadeira E aí, para limpar a pessoal, terra. beleza? Aqui nós já fizemos a colheita das espigas de milho. Aí eu vou aproveitar esses pés de milho para estar cortando eles, para estar incorporando na terra. Aqui eu vou usar minha roçadeira. Minha roçadeira é uma de 42 cilindradas. É uma Toyama. Não é das melhores marcas, mas está me servindo já mais de 2 anos sem dar problema nenhum. Thank you.
Pessoal, vamos lá fazer o preparo da nossa terra. Primeiro aqui eu vou mostrar vocês um pouco aqui do meu microtrator, minha máquina aqui que faz o serviço pesado aqui para mim. Isso aqui, pessoal, é um microtrator Tobata. Tá bem judiadinho, é velho, será da década de 70 ainda, mas para mim aqui é essencial. Esse aqui é de 10 cavalos, é um motor estacionado com radiador, vou botar uma água aqui nele. Como é um motor mais antigo, a gente usa água mesmo. Já está abastecido, ele é a diesel. Esse microtrator aqui, já tem uns 25 anos que eu tenho ele. Depois que meu pai morreu, que eu adquiri. Meu pai usava também, mas era do meu tio. Aí depois meu pai morreu, procurei comprar um para mim. Pretendo comprar um novo, se Deus quiser, um dia. Deixa eu mostrar para vocês aqui como é que é o sistema dele aqui embaixo. Aqui, ó. Aqui estão, tem 20 enxadas rotativas, que vai triturar o mato. E arar mais ou menos uma profundidade de uns 20 centímetros. Eu cortei o milho em mais partes para poder não ficar embolando aqui na rotativa. Ele é acionado por correr, aqui é a embreagem, foi a embreagem. O acelerador dele é um cabo de aço tipo de passar marcha de bicicleta. Vou puxar aqui, vai estar puxando lá para ficar acelerado. O motor é acoplado por correia. A correia vai tocar a caixa de marcha aqui. A caixa de marcha dele é de 6 velocidades, para frente, 3 para trás. Ele dá para acoplar a carretinha. Dá para acoplar vários equipamentos. Dá para acoplar uma bomba d'água também. Eu tiro a correia aqui, jogo para a bomba. Um cortador de ração, um gerador. Essa chave eu trouxe aqui para ver se tem alguma enxada rotativa folgada. Não tem. Então vamos lá ver se vai pegar. Aqui é a chave dele, é uma manica. O primeiro carro, antigamente, era ligado com isso aqui. Alguém mais antigo aí deve lembrar, ou já viu seu avô falar. Só que era uma manicona grandona, que fazia girar o motor. Aqui eu vou acoplar aqui, ó, a manica, que a gente chama de manica. Vou puxar aqui para ficar mais leve, vou rodá-la. Pessoal, terminamos de preparar a terra, a gente tá varando ali. Agora que eu tenho essa couve-flor que tem uma semana de plantada, agora eu vou dar uma chegada de terra nela, já dar uma capina, quase não tem mato ainda, mas depois de uma semana eu já gosto de fazer essa chegação de terra aqui, ó. Aqui é importante para a planta aqui, que ela já vai fixar mais raízes aqui. Aí depois o próximo passo é já dar uma adubação de cobertura. E aqui eu estou evitando também do mato tá sobressaindo aqui. O bom é sempre manter a planta limpa para não ter competição. Aqui a planta vai crescer sozinha nesse espaço aqui sem nenhuma competição. Não tendo competição, ela vai se desenvolver melhor. Então, pessoal,
Vou deixar o celular ali já filmando o Lauriano as atividades dele, porque eu preciso de fazer almoço, preciso de buscar os meninos na escola. Aí vocês vão vendo as atividades da rotina dele. Então, gente, nós estamos indo almoçar agora. Daqui a pouco, depois do almoço, nós vamos dar prosseguimento. Lógico que eu vou colocar primeiro a turma para poder dormir, né? A Giovana vai dar um cochilinho de tarde. Enquanto eu faço as coisas também, vou acompanhar o Lauriano. Hoje eu parei com as minhas coisas só para acompanhar as atividades dele, que é uma correria, né? Que no geral, ele faz, desenvolve várias tarefas aqui no sítio que às vezes não dá tempo nem de acompanhar. Vou acompanhar aqui, gente, a próxima tarefa do dia. Botamos para irrigar aqui. Também tem plantado repolho. Aqui, como é que eu sei que eu estou precisando irrigar? Olha que eu vejo que a terra começou a secar, perdeu a umidade. Como a planta está novinha, que eu mantei, vou manter a terra úmida, não encharcada, sempre úmida. Que eu deixo uns 10 minutos aqui, já tá bom já. Ah, o que que eu acordo, o que que eu tenho que fazer? Eu tenho que me planejar, o que que tem amanhã para me fazer? Eu tenho que colher, irrigar, plantar, tem que fazer uma coisa de cada vez, é lógico, né? Então, quando vai acabando o verão aqui, eu já começo a plantar hortaliças, que o tempo vai ficando mais ameno, vai chegando o outono, ficando mais ameno. Aí eu começo a plantar minhas hortaliças. Aí eu tenho a época de plantar cada coisa. Eu não tenho anotado, mas eu já sei as estações, a época, questão de rotação de cultura. Hoje eu vou estar plantando vagem, vou começar a plantar vagem. Aí minha vagem nasceu, daqui uns 15 a 20 dias eu vou e planto outra. A hora que chegar, eu começar a colher outra, a hora que tiver no meio da safra, antes de acabar, eu já estou com outra já chegando. Porque aí eu tenho aquele maior período de colheita e tem que estar constante monitoração também, posso plantar minhas plantas, por exemplo, que o repolho aqui eu tive que replantar ontem. Alguns grilos, as gatas comeram algumas covas. E eu tenho que estar sempre monitorando insetos, doenças, para ver qual o manejo mais adequado. E toda praga ou doença em plantas, e até em ser humano, né? É tentar de olho no início. Depois que a infestação já está infestada mesmo, às vezes que até sem controle, a gente tem que até cortar a cultura. Aqui hoje eu vou estar plantando uma vagem. Macarrão trepador. Essa vagem é Versalhes, ela é uma vagem verdinha. É uma vagem que ela dá uma vagem padrão, ótima para o comércio. Aqui eu já aproveito essas estacas aqui, pessoal, ó. Aqui antes era chuchu. Eu já vou fazer as carreiras aqui para aproveitar aqui o arame para poder fazer o tutoramento. Aqui eu vou fazer os bifes aqui mais ou menos 30 e 30 centímetros. O espaçamento aqui vai ficar um pouco mais largo, vai ficar com 1,5, mais ou menos até quase 2 metros, porque eu já vou aproveitar o espaçamento. Senão eu podia fazer 30 por 1. Aproveito esse espaçamento aqui que tá lá para mim entrar com o meu microtrator capinando, né? Que aí já diminui minha capina. Porque como aqui a gente não tem mão de obra, às vezes tem diária de alguém, a gente tem que fazer o serviço. Então quanto mais eu mecanizar meu serviço, vai ser melhor, porque realmente a capina demora muito. É um serviço que muitos não gostam, né?
Mas isso aqui é essencial. Mesmo eu com microtrator, eu tenho que capinar no meio das plantas. E se não, se eu não capinar as plantas, não limpar, né? Ela não vai desenvolver. Eu vou começar a fazer os berços aqui. Não muito fundo, para minha semente germinar bem. Terminamos de plantar, gente, mas ainda o Laureano não colocou irrigação. Vai colocar a mangueira para poder molhar agora, né, de mão, depois que ele vai instalar as bailarinas. Pessoal, nós terminamos de plantar a vagem. Aí aqui eu tô com um rolo de mangueira aqui de uma polegada novo. Aí eu vou dar minhas primeira molhada lá com a mangueira. A gente compra ela, vem no rolo assim de 100 metros. Aí eu mais o Gugu vamos desenrolar, né, Gugu? É. O Gugu aqui vai puxando ela, pra nós desenrolar ela, pra mim poder estar levando lá, pra poder estar molhando a vagem. E a gente tem que saber desenrolar, porque senão ela vai embolar toda. Que boa. Pode pegar essa ponta, pode ir andando. É, pode ir embora. Serviço simples para menino fazer, né? Serviço do Gustavo aqui é assim. Desenrolar uma mangueira. É, meu Gustavo ajuda a plantar também. Plantar, sabe plantar direitinho quando é dia de plantar. Pode ir, pai. Pode ir até lá. Depois de abacate. Ele levou a mangueira até lá, gente, para poder medir o tamanho que ele vai precisar para poder cortar ela, para poder engatar no cano que tá aqui, ó. Agora aqui eu vou enrolar ela aqui, de modo que eu vou puxar para lá, ela não vai quebrar. A gente costuma fazer um 8. Gente, uma parada agora para conseguir a janta. Você vai pescar? Gente, aqui ó, dorme a tarde inteira. Até o Gugu tá gostando de dar um cochilinho depois do almoço. Laureano tá tentando tirar uma minhoca ali. Pessoal, chega por hoje trabalhar, né? Agora eu vou com os meninos aqui ver se a gente pegar uns peixes aqui. Primeiro estamos arrancando as minhocas aqui para ver se pega um lambari. Pro lambari a gente vê se pega alguma traíra. Então, vamos ver se sai alguma coisa hoje. Agora, gente, já tá quase. Tá de tardezinha, né? Um horário bom aí pra viver se a gente consegue pegar uma traíra. Cadê o U? Cadê o Gu? Aqui, Gê, a minhoca. Aqui a minhoca. Vem cá, pega aqui, põe aqui, ó. Vai lá pegar a minhoca. Põe aqui, ó. Pega? Não. Pode pegar. Papai. Olha a minhoquinha. Pega? Se fosse o peixe, ela pegava. Agora aqui, a minhoca, ela não tá querendo pegar, não. Tá, né? Fugindo. E quem vai pôr minhoca aqui, ele faz assim, ó. Vai carregar desse jeito aqui. Você vai carregar. Viu? Não, papai. É papai que vai carregar? Sim. E quem que vai pescar o peixe? Você? Enquanto o pai tá ali, o que, que é que você tá indo fazer aí? O pé aí. Catando pedrinha pra quê? Garoço. Pro almoço? É. Você vai fazer com essas pedras?
tudo a você. Só se for almoço amanhã. Hoje é janta. É, mano. É. É. Ô, povo. É, mano. Chega mais perto, Gigi. Chega mais perto. A Giovana tá toda animada pra pescar. Agora o Gustavo tá querendo mexer com areia. Pedra. Ô, povo. Já comeu o seu também. Perdeu sua isca, Giovana. Vou pegar um anzol menor ali pra mim. Pai vai colocar mais. Puxa, Gê. Ai! Tira, Gê. Vai tirar. Mas nós temos que arrumar um lugar pra nós pôr o tu. Cadê seu baldinho? Quantos peixes você já pegou? Uhum. Tem um tutão aí? Sim. Olha lá, outro. Pera aí, papai te dá. Pera aí. Mostra o povo. Você é uma boa pescadora de traíra? Sim. Sim? Vamos ver. Vocês vão ter que armar as varas. Vai pescar também, Gu? Vem cá ver os peixes que nós já pegou, Gu. Estamos aqui na pescaria, pessoal. Gustavo só chegou aqui um pouquinho, mas ele não animou muito, não. Tá querendo mexer com o tal dos buracão. A Giovana já pescou, né, Gegê? Já pegou peixe. Papai já pegou um tanto, que eu acho que já dá pra nossa janta. Nós estamos aqui no lugar bom. Esse aqui é um poço, ó. Tá bem, assim, bom pra pegar traíra. O ambiente aqui tá propício. A Giovana levou até um susto. Olha, pegou um. Mais uma pro céu. Vai, puxa o peixe que ele vai lá no céu. Quantos já temos? Temos um montão. Caramba. Pescou até tartaruga. Gente, o que nós pegamos aqui? Um cágado. Toma e cuidado. Aqui tá cheio de cágado, né? Pra não machucar a boquinha dele. Calma, neném, calma. É pequenininho, bonitinho. Aí, anzol, aí saiu, beleza, ó. Aí, gente, ó. Anzol sem machucar. Tadinho, né? Esse aqui é, o cágado é... É, igual a tartaruga, né? Esse aqui é de água. Essa, tartaruga do mar, ele é de água doce. Soltar ele lá e a pescaria já tá praticamente terminada. Vamos soltar ele de novo, né? Soltar ele pra ver se vai correr pra água. Ah, mas lógico. Lava sua mãozinha aqui, ó. Lava a mão. A mãozinha, vamos lavar a mão pra direita. Lava o pé. Aí, G. Aqui, ó. Entrega a mamãe lá, viu? Já entardecendo aqui na roça, meu povo, e eu aqui preparando janta. Anteriormente, eu tava com a intenção de fazer hoje à noite só uma mandioca com ovo.
Só cozinha a mandioca assim mesmo, frita o ovo e agrada todo mundo aqui em casa. Um prato super fácil e assim, o prato preferido do Laureano e do Gustavo. Mas como o Laureano decidiu pescar traíra, porque diz ele que hoje era o dia de pescar traíra. Traíra você sabe que tem dia, né? Tem dia que vem mesmo no anzol. Aí eu vou fazer agora, pessoal, as traíras na panela de pressão, porque fica molinha e as crianças comem sem problema. Tô cozinhando um arroz aqui, gente, a mandioca. Vou mostrar pra vocês como que faz a traíra na panela de pressão. Já fiz aqui no canal, mas não custa mostrar de novo, né? Vamos começar então, pessoal, colocando um pouquinho de azeite, refogando tempero, um pouco de corante. E vamos fazer uma camadinha de cebola para colocar o peixe por cima e ele não queimar. Coloco também um pouco de tomate. Eu não uso tirar a pele do tomate não, mas as sementes eu tiro. Agora, gente, eu vou colocar a camada de peixe. Não coloco um em cima do outro não, gente. Tento fazer uma carreirinha. Esse peixe aqui vai derreter as espinhas e eu também cortei assim, gente, ó, de 1 em 1 centímetro. Fui fatiando que corta bem as espinhas. Por cima aqui, pessoal, eu vou colocar alho moído, gosto bastante de alho. Colocar o restante do tomate por cima, pessoal. Pimentão também, gente. Coloco mais um pouquinho de corante. Agora, gente, eu vou colocar aproximadamente a medida de um copo americano. Vou usar azeite, pessoal, no lugar do óleo. Quase um copo cheio de vinagre e um de molho de tomate. E a mesma medida de água, gente. Vou colocar cebolinha a gosto, pessoal. Agora eu vou esperar ferver. Depois que ferver, eu tampo a panela, deixo 40 minutos cozinhando. Depois eu desligo e só vou abrir a panela depois que sair toda a pressão. Já começou a ferver, gente, e já tá cheirando pra caramba. Vamos tampar, vou deixar 40 minutos ferver, cozinhar. Depois eu desligo, gente, espero sair a pressão. Depois de sair a pressão todinha, agora que nós vamos abrir. Ó. Olha aí como que ficou, gente. A traíra tá aqui, mandioca cozida, um arrozinho. Gente, agora chegou a hora boa, finalmente. É, depois de um longo dia de trabalho, né? Agora estamos aqui encarando o prato aqui. Daqui a pouco e dormir, né? Que amanhã tem mais. Na roça é sempre assim. Você faz um serviço, daqui a pouco vai fazer outro. Daqui a pouco aquele que você fez tem que fazer de novo. E o serviço não para. Então, você não tem sossego, não. É todo dia mesmo, viu? Aí tem que dormir cedo que amanhã começa tudo de novo. E eu não poderia deixar, gente, de mandar um abraço pra vocês, pra finalizar aqui. Quero mandar um grande abraço para Socorro lá de Diamantina. Também para o Elias, que é o filho dela, e para toda a família. Minha. Grande abraço também para Regina Fonseca, para Samira, para Ana Beatriz, para o Luiz lá do Distrito Federal. Também para Sueli da Silva do Mato Grosso. Grande abraço para vocês, gente. Muito obrigado por acompanhar a gente. E até o próximo vídeo. Tchau! Tchau.